A plenária foi restrita e reuniu ex-presidentes do Conselho Regional de Economia do Piauí, autoridades locais, alguns estudantes e economistas. Eles debateram sobre a atual conjuntura da economia no estado e no país. 13 de agosto, dia do economista, chamamos aqui os ex-presidentes, vice-presidentes, pessoas que foram precursores da profissão de economista no estado do Piauí, para essa conversa sobre a profissão, sobre as lutas que já ocorreram em termos de fortalecimento da profissão no Estado e as perspectivas futuras. O economista e ex-deputado Homero Castelo Branco, como um dos precursores da história da economia no Piauí, relembra um pouco como a profissão chegou ao Estado. Em 1968, quando aqui eu cheguei, nós tínhamos aqui apenas dois economistas, né? É o Sofieri Filho e o Luiz de Araújo Costa. Eram apenas dois, eu era o terceiro. Depois de mim vieram outros e outros, mas naquele tempo, aqui, os economistas eram uns intelectuais que tanto fizeram e planejaram este Piauí, que muito Piauí deve, mas eram advogados, com curso de técnico em desenvolvimento econômico. Hoje, para a alegria nossa, quando o Conselho aqui comemora o Dia dos Economistas, o presidente convocou para poder fazer uma retrospectiva e mostrar como funciona o Conselho hoje. Quem está chegando no mercado agora vai encontrar oportunidades crescentes de atuação, seja no setor público ou no privado. A programação teve início na segunda-feira e segue até a próxima quinta-feira, com palestras e debates abertos ao público. Estamos realizando algumas palestras na Universidade Federal, lá no CCHL, onde teremos amanhã a abertura dessas atividades à noite, e durante a quinta-feira teremos diversas outras mesas redondas discutindo o próprio curso de economia, como também discutindo a economia do estado do Piauí, o planejamento para os próximos 20, 30, 40 anos, e também a questão das políticas econômicas existentes no Brasil. Esses movimentos sociais que ocorreram têm a ver com as políticas econômicas. Então, são vários debates que estão sendo realizados em decorrência dessas atividades comemorativas ao Dia do Economista.